Oração de São Bento contra inveja, difamação, traições e tentações, proteção e justiça de Deus. Você já sentiu que estão falando de você pelas costas? Já percebeu mentiras sendo espalhadas enquanto você permanece em silêncio? Já enfrentou traições que abalaram sua confiança, ou tentações que parecem insistir todos os dias na sua mente? Hoje não é apenas mais um vídeo. Hoje é um momento de proteção espiritual. Nesta oração poderosa a São Bento, vamos colocar diante de Deus todas as fofocas, difamações, traições e tentações que tentam atingir sua vida. Vamos clamar por justiça, por proteção da mente e por blindagem espiritual contra tudo aquilo que não vem do bem. Se prepare. Respire fundo. Ore com fé. E permaneça até o final, porque esta oração pode marcar um novo começo espiritual para você. Agora vamos orar. Amado São Bento, fiel servo de Deus e vigilante protetor contra todo mal visível e invisível, venho com o coração sincero, como mulher que carrega cicatrizes silenciosas, colocar diante da sua intercessão toda a dor causada pelas traições que tentaram abalar minha paz, minha dignidade e minha tranquilidade interior, e diante do Altíssimo peço que minha vida seja cercada pela luz divina, para que nenhuma maldade escondida, nenhuma intenção obscura e nenhuma ação injusta consiga prevalecer sobre aquilo que Deus reservou para mim, pois somente Ele conhece a verdade que habita em meu interior e sabe o quanto suportei em silêncio, o quanto resisti às mentiras, aos olhares falsos e às atitudes traiçoeiras que tentaram me atingir de maneira injusta e cruel. São Bento, interceda por mim junto a Deus para que toda energia negativa lançada contra minha vida perca completamente o poder, para que toda traição que tentou me derrubar seja transformada em aprendizado, proteção e sabedoria, e para que minha mente, meu espírito e meu caminho sejam guardados com firmeza pela presença divina, impedindo que qualquer pessoa mal intencionada tenha acesso à minha paz, ao meu destino e às bênçãos que me pertencem por direito espiritual. Que Deus, em sua infinita justiça, me ampare diante das dores causadas por falsidade, deslealdade e enganos, e que nenhuma lembrança amarga tenha domínio sobre minha paz interior, substituindo todo o peso emocional por serenidade, discernimento e clareza para seguir em frente sem carregar amarras do passado, pois desejo caminhar protegida, consciente e confiante de que o mal jamais será maior do que a luz divina que me guarda. São Bento, que sua presença espiritual esteja ao meu redor como um escudo constante contra intrigas, inveja, manipulações e intenções escondidas, afastando toda a influência negativa que tentou se aproximar por meio de pessoas falsas, palavras distorcidas ou atitudes disfarçadas, e que cada armadilha espiritual ou emocional seja neutralizada pela graça de Deus, restaurando em mim a segurança, a tranquilidade e a estabilidade que foram abaladas pelas ações injustas de quem escolheu a traição ao invés da verdade. Peço também que Deus fortaleça minha sabedoria para reconhecer quem realmente deseja o meu bem e para manter distância de quem age com duplicidade, preservando meu coração de novas decepções e guiando minhas escolhas com luz, prudência e proteção espiritual, para que eu não seja mais surpreendida por atitudes traiçoeiras que buscam atingir minha paz ou minha reputação. Que toda palavra negativa lançada contra mim perca totalmente a influência, que toda injustiça seja corrigida pela justiça divina e que toda tentativa de me enfraquecer emocionalmente seja transformada em aprendizado e superação, pois confio que Deus observa cada detalhe da minha história e jamais abandona quem busca refúgio em sua presença. São Bento, interceda para que minha vida seja selada com proteção espiritual contra traições, enganos e ataques invisíveis, afastando qualquer pessoa que se aproxima com intenções ocultas e permitindo que somente energias verdadeiras, leais e positivas permaneçam ao meu redor, criando um ambiente espiritual seguro, equilibrado e abençoado. Que Deus renove minha esperança, acalme meu coração e restaure minha confiança,
para que nenhuma lembrança de traição tenha poder sobre minha paz e para que eu consiga seguir com serenidade, dignidade e fé, sabendo que a verdade divina sempre prevalece sobre qualquer mentira humana. Que minha mente seja iluminada com pensamentos de paz, que minhas emoções sejam protegidas contra ressentimentos e que minha vida seja guiada por sabedoria espiritual, impedindo que o passado doloroso determine meu futuro, pois desejo avançar com fé, equilíbrio e confiança na proteção divina. São Bento, peço que cada passo meu seja guardado pela presença de Deus, que minha vida seja cercada por proteção constante e que toda maldade que tentou me atingir seja afastada definitivamente, não permitindo que traições, intrigas ou injustiças tenham qualquer espaço em meu destino. Que a luz divina envolva minha história com justiça, verdade e proteção, transformando cada experiência difícil em maturidade espiritual, discernimento e renovação interior, para que eu permaneça firme, protegida e alinhada com a vontade de Deus, livre de influências negativas e fortalecida espiritualmente para viver com paz, segurança e confiança em todos os dias da minha vida, sob a intercessão fiel de São Bento e sob o cuidado supremo de Deus, que conhece minha dor, minhas intenções e meu coração, e que jamais permite que a injustiça vença quando alguém busca refúgio sincero em sua presença divina. Agora servo fiel do Deus Altíssimo, protetor contra toda maldade visível e invisível, neste momento me coloco em oração como mulher que busca justiça, paz e verdade diante de tudo aquilo que foi dito contra mim de maneira injusta, maldosa e distorcida, e peço que sua poderosa intercessão esteja ao meu lado diante de Deus, para que nenhuma palavra falsa tenha domínio sobre minha vida, para que nenhuma fofoca plantada por meu pior inimigo encontre espaço para se fortalecer, e para que toda mentira lançada contra meu nome seja desmascarada pela luz divina que tudo vê, tudo sabe e tudo julga com sabedoria perfeita. Senhor Deus, que conhece cada pensamento oculto e cada intenção escondida no coração humano, olhe por mim neste tempo em que comentários injustos, rumores maldosos e difamações tentaram atingir minha dignidade, minha reputação e minha tranquilidade interior, e faça com que a verdade se manifeste com clareza, com justiça e com firmeza, para que nenhuma falsidade permaneça escondida e para que toda palavra dita com maldade perca totalmente o poder diante da tua presença soberana. Que cada mentira espalhada sobre mim perca a credibilidade, que cada tentativa de manchar minha imagem seja desfeita pela justiça divina e que cada intenção negativa seja impedida de avançar, pois somente a verdade que vem de Deus é eterna, justa e invencível. São Bento, interceda por mim diante do Altíssimo para que minha vida seja guardada contra intrigas, comentários distorcidos e julgamentos injustos, especialmente aqueles que nascem da inveja, da malícia ou do desejo de me prejudicar, e que toda difamação que foi criada contra mim seja exposta à luz da verdade, não por vingança, mas para que a justiça divina prevaleça e para que minha paz seja restaurada com dignidade, serenidade e proteção espiritual. Que nenhuma palavra mentirosa tenha poder sobre meu destino, que nenhuma acusação injusta tenha continuidade e que toda injustiça seja corrigida pelo agir silencioso e perfeito de Deus, que jamais abandona quem confia em sua justiça. Peço, Senhor, que toda fofoca que meu pior inimigo espalhou sobre mim seja desfeita pela própria verdade dos fatos, que cada distorção perca a influência e que toda tentativa de me diminuir por meio de palavras falsas seja anulada pela tua justiça, pois sabes quem eu sou, conheces minhas intenções e sabes o que existe dentro do meu coração, muito além do que qualquer pessoa possa dizer ou inventar. Que a verdade prevaleça acima de qualquer comentário maldoso, que a justiça se estabeleça acima de qualquer julgamento humano e que minha vida seja preservada de danos causados por línguas mal intencionadas. São Bento, vigia espiritual contra todo mal, coloque proteção espiritual sobre meu nome, minha imagem e minha reputação, para que nada que seja falso prospere, para que nenhuma mentira se sustente e para que toda tentativa de difamação seja desmascarada no tempo certo,
da maneira certa e pela vontade perfeita de Deus, sem que eu precise agir com raiva, mas confiando na justiça divina que tudo organiza com sabedoria e equilíbrio. Que Deus silencie toda língua maldosa, enfraqueça toda narrativa injusta e estabeleça a verdade de maneira clara, visível e incontestável, trazendo paz ao meu coração e tranquilidade à minha vida. Senhor, que minha mente permaneça em paz mesmo diante das injustiças, que meu coração não seja dominado pela tristeza causada por comentários falsos e que minha alma seja protegida contra o peso emocional das difamações, lembrando sempre que a verdade divina é maior do que qualquer mentira humana. Que eu siga com serenidade, dignidade e confiança, sabendo que nenhuma falsidade tem poder permanente quando colocada diante da tua justiça soberana. Peço também que toda intenção oculta de prejudicar minha vida por meio de palavras, insinuações ou histórias inventadas seja neutralizada pela tua proteção, impedindo que boatos se espalhem, que mentiras sejam acreditadas e que julgamentos injustos tenham continuidade, pois desejo viver em paz, com meu nome preservado, minha dignidade protegida e minha consciência tranquila diante de ti, que és justo em todos os caminhos. São Bento, afasta de mim pessoas que agem com falsidade, que alimentam fofocas ou que se aproximam apenas para espalhar comentários negativos, e permita que permaneçam ao meu redor somente aqueles que caminham com verdade, lealdade e respeito, criando um ambiente espiritual mais limpo, equilibrado e protegido contra intrigas e maledicências. Que toda injustiça verbal dirigida contra mim seja corrigida pela justiça divina e que toda mentira seja substituída pela verdade que vem de Deus, clara, firme e incontestável. Senhor Deus, coloco diante de ti todas as palavras negativas que foram ditas sobre mim, conscientes ou escondidas, e peço que tua justiça haja de maneira perfeita, trazendo à luz tudo aquilo que precisa ser esclarecido, restaurando minha reputação, minha paz e minha tranquilidade, e impedindo que qualquer difamação continue afetando minha vida, meus caminhos e minhas oportunidades. Que a verdade prevaleça acima de qualquer mentira, que a justiça prevaleça acima de qualquer injustiça e que minha vida seja guardada sob tua proteção constante, hoje e sempre. Com fé, confiança e serenidade, sigo amparada pela intercessão de São Bento e pela justiça divina de Deus, acreditando que nenhuma fofoca, nenhuma difamação e nenhuma mentira terá poder duradouro sobre minha vida, pois a verdade, guiada pela luz divina, sempre prevalece, sempre se estabelece e sempre vence no tempo certo, restaurando a paz, a dignidade e a tranquilidade daqueles que confiam sinceramente na justiça do Altíssimo. Neste instante, fiel guardião espiritual e intercessor poderoso diante de Deus, neste momento me coloco em oração como mulher que busca pureza de pensamentos, equilíbrio interior e proteção espiritual contra todas as tentações que surgem diariamente tentando desviar minha mente, minhas escolhas e minhas atitudes do caminho que agrada ao Senhor. E com humildade me apresento diante da presença divina pedindo que minha consciência seja guardada, que minha mente seja protegida e que meu coração permaneça firme naquilo que é correto, justo e alinhado com a vontade de Deus. Senhor Deus, que conhece minhas fragilidades, minhas lutas silenciosas e os pensamentos que tentam me confundir ao longo dos dias, olhe por mim com misericórdia e sabedoria, afastando de minha mente toda influência negativa que tenta me impulsionar para aquilo que não é bom, que não edifica e que não corresponde aos teus caminhos, para que nenhuma sugestão errada tenha domínio sobre meus pensamentos e nenhuma inclinação negativa tenha espaço dentro de mim. São Bento, vigilante contra todo mal espiritual, interceda diante de Deus para que as tentações que me assombram diariamente percam totalmente o poder sobre minha mente, impedindo que ideias erradas encontrem abrigo em meus pensamentos, impedindo que impulsos negativos se fortaleçam e impedindo que qualquer inclinação ao pecado consiga se estabelecer dentro do meu interior, pois desejo viver com consciência limpa, mente equilibrada e espírito alinhado com a luz divina que guia, protege, orienta cada passo de quem confia em Deus.
Que toda sugestão negativa que tente surgir em minha mente seja neutralizada pela presença divina, que todo pensamento que tenta me afastar do bem seja substituído por serenidade, lucidez e sabedoria espiritual, e que minha mente permaneça protegida contra distrações perigosas, desejos desordenados e influências que tentam me conduzir para caminhos errados. Senhor, fortaleça minha vigilância interior para que eu reconheça imediatamente tudo aquilo que não vem de ti, que minha consciência seja clara, estável e iluminada, e que nenhuma tentação consiga dominar minha vontade, minha razão ou minhas decisões, pois desejo agir com prudência, responsabilidade e retidão em todos os momentos da minha vida. Que minha mente permaneça tranquila diante das provocações internas e externas, que meus pensamentos sejam guiados pela paz e que meu coração permaneça alinhado com a verdade divina, impedindo que impulsos passageiros me conduzam para atitudes que não refletem a luz espiritual que desejo cultivar em minha vida. São Bento, protetor contra influências negativas, coloque um escudo espiritual sobre minha mente, sobre minhas emoções e sobre minhas decisões diárias, para que as tentações que surgem repetidamente não encontrem espaço para se instalar, não se repitam com intensidade e não tenham poder de dominar minha consciência, lembrando-me constantemente de que Deus está presente em cada instante e observa com misericórdia minhas intenções, minhas escolhas e meus pensamentos mais íntimos. Que toda inclinação ao erro seja enfraquecida pela luz divina e que toda ideia que tenta me afastar do caminho correto seja silenciada antes mesmo de ganhar espaço em minha mente, preservando minha paz interior, minha dignidade espiritual e minha estabilidade emocional. Deus Altíssimo, guarde minha mente contra pensamentos insistentes que me levam àquilo que é errado, contra impulsos que surgem de maneira inesperada e contra sugestões negativas que tentam me confundir, para que eu permaneça consciente, equilibrada e protegida espiritualmente em todos os momentos do meu dia, seja em silêncio, seja em atividade, seja em reflexão ou em decisões importantes. Que minha consciência seja guiada pela sabedoria divina, que minha mente permaneça clara e que minhas escolhas sejam alinhadas com aquilo que é correto, digno e agradável aos teus olhos. Peço também que toda influência invisível que tenta alimentar tentações seja afastada da minha vida, que meu ambiente espiritual seja purificado pela presença de Deus e que minha mente seja preservada de pensamentos repetitivos que incentivam o erro, trazendo em seu lugar discernimento, serenidade e firmeza espiritual para resistir a tudo aquilo que não corresponde ao bem. Que nenhuma tentação tenha acesso ao meu interior, que nenhuma sugestão negativa domine minha atenção e que nenhum impulso contrário ao bem consiga direcionar minhas atitudes, pois desejo viver com consciência tranquila e alinhada com a luz divina. São Bento, interceda para que minha vontade permaneça estável, minha mente protegida e meu coração sereno, impedindo que pensamentos inadequados ganhem intensidade ou insistência, e permitindo que eu mantenha equilíbrio interior mesmo diante das tentações que surgem diariamente, lembrando-me sempre da presença constante de Deus como guia, proteção e orientação em todos os momentos. Que minha vida espiritual seja fortalecida, que minha mente seja iluminada com pensamentos positivos e que minhas decisões sejam guiadas pela prudência e pela sabedoria que vem do alto. Senhor Deus, preserve minha mente de confusões, preserve meu coração de inquietações e preserve minha consciência de influências que tentam me afastar do caminho correto, para que eu permaneça firme espiritualmente, consciente de minhas escolhas e protegida contra qualquer tentação que tente dominar meus pensamentos ou minhas atitudes. Que cada instante do meu dia seja acompanhado pela Tua presença, guardando meus pensamentos, orientando minhas intenções e mantendo minha vida alinhada com o bem, com a verdade e com a retidão espiritual. Com fé sincera, permaneço sob a intercessão de São Bento e sob a proteção divina de Deus, acreditando que nenhuma tentação terá domínio sobre minha mente, que nenhum pensamento negativo terá permanência em meu interior e que minha consciência será continuamente guiada pela luz divina, pela serenidade espiritual e pela sabedoria que conduz ao caminho correto,
preservando minha paz, minha dignidade espiritual e minha fidelidade aos princípios que agradam ao Senhor, hoje, amanhã e em todos os dias da minha vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.